conquistar o mundo, a Wendy conquistar Corsol, a Wendy vai conquistar a Navarro, a Wendy vai ter o outro. Quem ganha irá também, então assim. Pois você, o que é a diferença entre a pessoa e a pessoa com não talento com ele? Você sabe que a missinha você é secreto aí? Ou você não tem missinha você é secreto? Você está trabalhando muito assim. Nossa, secreto que você está falando, tu mente e diz: ah, o imita vai louca, minha meta. Ah, o imita vai louca, minha visão. A diferença está: opção, discorre e pensa assim. Então, uma opção é dar. Uma opção que a minha vida está dando, diz você aqui, a minha decidir de lata e pensa como vai conquistar e logra minha visão. A minha vida. Essa aí está. A opção é tal. Então, a minha vai para um par de pontos que a minha vida é interessante para postar como líder formador, role model, se for por aí a minha. Mas sobre postar parte do santo tomado de parte social, guarda conosco, de nossa constituição, da parte de uma obrigação que nos turde como cidadão. Por ali a parte social, que a minha bolsada tomando parte em geral. Então é para pedir três pontos. Um está liderança, dois está integridade e três está contabilidade. Porque é importante para nós sim, que é parte de responsabilidade que nós conosco temos por imponer de nós governar a vida. Quando João Cresta formou logo, a Landa também disse você aqui, nós que aportar na letra livre. Esse imenso aportar um uniforme não também para a nossa querer de parte social é importante para invertir de que envolve na unha. Tem a parte de contabilidade, eu te guardo um coach um dia de Sami Crespo, aqui vou amigar assim para lograr imponer responsabilidade de que envolve na unha, mas lá que não firma um contrato. Se nós vamos bom, vou pedir, vou pedindo, agora vou vai e compra um caso. Quando chega a pagar cash, of amendo, eu paguei cash. Só que quem se chega a pagar cash, amendo não. Tá bom, tá bom. Espera, mostrando aí, banco, né? Pronto, mas é uma grande gente. Pero aqui com o banco, se tá pisando a raça, ora para também comprar um caso. O problema é que não está aparecendo aqui, nós temos firma. Nós temos que ser um contrato, né? Papel, documento, não tangível, que está prova que eu tenho responsabilidade para o banco. Mesmo que você ora para comprar um outro. Agora, para estar algo importante, para ser um contrato. E o coach que digo, me queres, a minha puta me ouve, não firma um contrato. Se não vai para uma parte de uma aqui, se não vai tomar a responsabilidade para ter presente, eu digo, firma um contrato comigo. É um coisa tangível que está ponendo responsável diariamente com o time. É um coisa importante algum dia. Então é êxito que o coach quer lograr, está para crucial. Para sombra, agora aqui, é o homem que sente seu mês pegar num contrato e não falha com ele. Você é responsável. Quanto de você não pode de acordo comigo como de dar tem falta de responsabilidade a vender? Tem um muito da vida realidade agora. Quanto de nós por quando me conhece? Quanto de nós pode de acordo com nos governação da falta de responsabilidade a vender? É que tu me responsabilidade disse assim. Mas de verdade, Shona, e a mim está para realisticamente. Nós temos falta de responsabilidade. E depois de 6 meses é parte do time e parte do coaching que é importante e crucial. Mas você está formando o homem para ser responsável para o seu time, para que o beisebol de acordo com o time, para que é parte do seu beisebol time. Importante, contabilidade. Então é êxito que você logra, agora você impõe responsabilidade para amanhã para Deus que está responsável na sua casa. Que está responsável na trabalho, que está responsável como mandatário amanhã, porque falta de contabilidade, parte 1, parte 2, integridade. Como role model, maneira empire, mestre, vou te explicar a minha hora. Você sabe contando responsabilidade, você tem 1 para que o mas quão importante está para nós um exemplo de governo hoje em dia. Quanto de nós porta de acordo? Como é que você diz assim? Não, não é assim. Já não estou querendo entrar ali.
Pero quando Deus porta de acordo ao em dia, o nos falta de um exemplo na vida. Se nós não gostamos, foi líder, por solta de peligro mesmo. Por sombra, é parte de responsabilidade e é parte de sim, integridade. E dá um exemplo ao em dia da comunidade, também se falta. Pero em nada de fruta com abos, não como voluntário, tendem é parte de forma, só de evoluir ao em dia. E pensei, mas a mim tem que felicitar, você está na verdade. Mas sobre que parte que você está tomando, formando, é open com parte de processo, tem é open seu su crescimento, sua estrutura. Como nós estruturar é open. Importante, com nossa, pela nossa parte, de a parte de caminho, tem que dar um exemplo ao em dia para que open. E número 3, como eu estava dizendo, é parte de liderazgo. Ao em dia tem olha, a minha mesa aqui. E a minha parte dessa aqui, que a minha me explica, se você tem mais de coisa que você não compra, mais oportunidade você tem de comprar coisa que você não por compra. Entendeu minha mãe? Você me sabe o que você está na cabeça também. Mais você tem de coisa que você não por compra, mais oportunidade você tem para comprar de coisa que você não por compra. Quando você está de acordo com o que faz? Não dá para sobra me ter um caso contendo a dentro. Não dá para sobra me ter um cama, me pode dormir tranquilo toda a noite. Eu sei que assim, há um dia mais, com o qual você não está sendo como voluntário, pegou, não. Está tornando mais de coisa que você não para comprar. Formando, com ele, experiência. Guiando de que maneira não correto. Se anda respeitar o outro. Se anda a respeitar seu colega e seu líder, Ribatir. Deus está coisa que você não compra e pensei mesmo a troca com felicitação, minha mãe. Mas sobre a troca é com coisa que você não compra e mais tarde desse ano que eu mais exitoso, a chance de estar mais exitoso que tem amanhã com Deus quer. Tem um amigo que me enviou a contar de uma basquetebol. Então, essa coisa não está com nenhuma, é está aceitada assim. E durante um wega, estava tentando na saca, na coacha rinca, e o vai um wega, está jogando, cada vez está falha, seu jump shot, está tirando, está que está falha. E coacha saque a fogo, vou me reemplacer com outro ende. E ainda vai, a hora que está cai, lá em ocidente, na supia, e no promo mais vai ser a saque. Estava tentando um ponto mais para ganhar para a corno, sempre é one shot, winning shot, correto? Estava falando um shot mais para nangar. É coach a waka ball e disse aqui quem é por rinca de Nenwega. Por ele está waka com cara de medo, personalmente, e persona, ele também está condicionando o time com ele, para o time, só que tem que land off, e tá lá o time down. Agora, quem se pode querer estar para waka entusiasmo para ele estar back e dele. Isso nunca lá saca. É da clave para o trigo de trope de Nenwega. É coach bom, vai nenhum. Oh, né? A torada subi, vai, e digo, e coach, é incrível quanto ponto nos falta para ganhar, e nada é coach a realizar com um problema acadêmico em si. Mas é ponto tá, com a ladrenda a trove contento. E o bebê a nossa mira, e ele não é exitoso, e ele não falha, e tá volvendo, mesmo com a mesma energia a trove. E ele não é capora na cara, e não diz você aqui comigo também, que é o Warren Buffett, um dele é o mais rico do mundo, bilionário. 50 companhias me estão fazendo para mim que ela logra é um a ser é milionário que está a medir. Então você sente assim, mami, o dor de me falha lá, me tem que sacar a oportunidade de terminar. Você sabe, uma interpretação net de coach com a qual você está como voluntário está a medir, não tem ainda uma abreviação corretamente para coach. Mas um net, um coordenador, que está uma ação para evoluir a sua saúde. Entendeu, minha massa? Um coordenador para evoluir, para tomar ação, para evoluir sua saúde. Não somente você está entrando na parte fisicamente de homem, não somente na parte de formação, não somente na parte de dar um líder maior que Deus quer da comunidade, mas está tudo de acordo com você, está um one-stop shop que nós temos, sim. Você tem docente hoje em dia que está assim, na parte acadêmica. Você tem que está tudo na up-bound, bem less. Você tem tudo que está em uma tarefa, mas é como se fosse tudo de um. Por favor, explique, irmão. Deus tem uma responsabilidade.
no voluntário, pero líder de comunidade. Passou a brata rima Bolsonaro, nossa que falta de aprender que você está dominando a formação correta de processo de erro que está nascendo, que o país toma parte positiva na comunidade hoje em dia. Se nós impone e põe fruta mal de gente, nós só conformar um produto para que os que escutam para que nós estamos contentes de gente. Nós estamos arrancando semelhança com a Yanko Josque, nós não estamos de um ROI, Hope Great, que é o ROI? Que é o ROI? Return on Investment, tem um outro frase aqui, sabe que frase aqui está Great, que está primitivo, tem claro, tem casi claro. Está bom? Para Bosnan, eu tenho um job, não está um job, não está um trabalho, está. É uma carreira. Você segue com o hobby nesse nascimento, for de letra ali, que está seguindo, vai a seguinte ali, que está seguinte vai. Há outra diferença entre entretanto de é maior, é liga maior, ou vira com dropout amanhã com o Josque. Já é poderoso mostrar a influência da de hobby em sua vida ao dia. Agora tem de saque, para mostrar onde quanto você ganha para fora. É valor que você ganha de agora aí. A mim repetir um dia mais, que você combina com isso, levou. Para Bosnan, nota quanto você ganha 100 de agora aí que eu ouvi aí. Quanto valor você saca fora de agora aí. E esse é o crédito sobre o ROI, o Return on Investment. Portanto, a mira de meu saco, portanto, eu estou ganhando tipo saca mês. Ok? Pero amanhã com Deus que é doctor, é abogado, é chefe de banco, é. Tá bom, amigo, está com o portal, você lê algo assim, lá que visa, portal, um abo brief. Então, a mim sempre avisa, do nada, lessa na rua, avisa sempre, a mim também é mais rico mesmo. Portal, não consegue, eu explico o centro, fundação, sabe? Se fosse NBA, né, do fundação, se for lá que pode, espera, um par de donação. Ainda me reparar de lá, se tempo, não, não está acercando a fundação para donação, a medida, não está compreendendo, não sei. Não está acercando a fundação para donação, não está compreendendo, não sei. Pero, não nada, não está aportando a caminho, não. Mas o ponto está aqui de si, é ter um investimento no qual é valor que vai ter, é tempo que vai ter, é amor que vai ter, é guiança que vai ter, é processo. Então, sempre está dando valor no qual você está. E para esse mês, a um dia, não tem líder na mais alto que está mostrando aqui dentro. E para esse mês, me dá aplaudir, por favor. Um aplauso para postar a mesa agora. Um aplauso.